Essa é uma camisa cachecare, tá? É aquela camisa que a gente transpassa. Ela tem aqui a fenda na lateral. Então você insere aqui a faixa nessa fenda. Essa faixa dá a volta aqui por trás e vai fazer o top aqui na lateral, tá? Nessa aqui nós trouxemos o tecido de cetim fosco com esse efeito de poá. O desenho dela, o padrão é no efeito de poá. Tem um outro tom de nude que é um efeito mais manchado, mais como se fosse um desenho de onça, tá? O decote dela é trabalhado com essa toma virada. Traz aqui esse franzido que dá mais aquele encaixe de busto. Ela é na meia manga, com elástico para trazer conforto, tá? Fica uma peça muito moderna, muito rica. Show. Ó, vai fazer o laço aqui na lateral. Tá? Vai fazer esse efeito aqui, ó. Bem moderna.